Ora, sejam então bem-vindos a mais um painel, o segundo painel, neste caso dedicado à otimização e à publicidade, no Dia Mundial das Redes Sociais. Convidamos mais três profissionais de referência, o Marco Gouveia, consultor em marketing digital, muito conhecido pelas suas competências na área de otimização para o Google e publicidade no Google, o João Alexandre, que vai-nos falar também da otimização na parte social. E a Ana Mendes, muito conhecida na área do Facebook, é a nossa estrela Facebook, que nos vai falar de publicidade na área do Facebook. Não só, ou seja, os oradores têm estes temas, mas vão falar de outros, mas serão os nossos temas âncora. Eu gostaria de relembrar que vocês podem interagir connosco, eu vou-vos mostrar. Portanto, nós estamos aqui a acompanhar os vossos comentários. Portanto, já temos muitas pessoas a ver-nos agora online em direto. E, portanto, nós vamos seguindo aqui os comentários. Podem fazer questões, podem fazer partilhar o vosso conhecimento também, que nós vamos acompanhar. Já temos neste momento 90 pessoas a ver em direto. Podem partilhar o vídeo, ajudem-nos a chegar aos 200 em direto. É a nossa marca a atingir para este nosso hangout. Bem, e gostaria também de fazer aqui uma referência, que é, vocês podem partilhar imagens, vídeos e comentários com a hashtag SMD360. Já agora subscrevam também o nosso canal para receber mais Os vídeos. vossos comentários. Podem também partilhar o vídeo e fazer o gosto no vídeo. E por isso, sem mais demoras, vamos então passar. Em primeiro lugar, vou passar a palavra ao Marco Gouveia. E é um tema cada vez mais procurado, portanto, a otimização para motores de pesquisa. Marco, o que é que nós podemos fazer? Há tantos social media. O que é que tu recomendas que faça para otimizar a presença para os motores de pesquisa? Olá Vasco, obrigado, antes de mais obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui no, neste evento com tão bons profissionais. Relativamente ao SEO, de facto, cada vez mais, tudo o que é social ajuda no SEO, portanto, tudo o que são referências sociais acabam por nos ajudar imenso a posicionar os nossos sites. Antigamente existia muito a situação dos links, portanto, eram os links que iriam determinar a nossa posição. À medida que o tempo que avançou, o Google foi melhorando o seu algoritmo e hoje em dia, apesar dos links continuarem a ter muito valor, a verdade é que as referências sociais também já o têm. E agora, mais recentemente, com o Google Plus, também nos vai ajudar muito em termos de SEO, portanto, uma ferramenta do Google em que os links, por exemplo, são follow. Para quem não sabe, existem dois tipos de link: os links follow, em que o Google atribui todo o valor, e os links não follow, aos quais nós dizemos ao Google: ok, este é um site que eu estou a referenciar, no entanto, não lhe quero dar assim tanta importância. Portanto, são os links não follow. É o caso do Facebook. No Facebook, todos os links que nós temos são nofollow. Portanto, para o Google não tem o mesmo valor que um link no YouTube, ou no LinkedIn, ou no Google Plus. Portanto, cada vez mais o interessante é nós conseguirmos angariar referências para os nossos sites, para os nossos negócios. E depois, ainda dentro do social media, também temos uma coisa, temos aliás duas coisas muito interessantes. Por um lado, o authorship,
apesar de o Google, curiosamente, o ter descontinuado há 2 ou 3 dias. O authorship era uma coisa que ajudava imenso em termos de CTR, portanto, quem conseguia fazer bem o processo de se tagar a si próprio aparecia nos motores de busca com muito mais relevância, portanto, aparecia uma fotografia nossa. Infelizmente, hoje em dia isso já não acontece e eu acredito que isso pode ser aqui um bocadinho a morte do Google Plus. Existiam milhares de webmasters que os utilizavam esta plataforma pura e simplesmente por isso, portanto, para aumentar o CTR. E agora depois, e também para lançar um bocadinho a discussão, o Grab Search, que nós, por exemplo, no grupo Pestanas é uma coisa que nós estamos a estudar muito bem, que é o motor de busca do Facebook. Nós achamos que pode vir a ter muito, muito futuro em termos de otimização. Muito bem, obrigado pela essa tua introdução. Eu, se calhar, pegava precisamente nesse tema do authorship e passava a palavra ao João. João, o que é que tu pensas sobre isso do authorship, da otimização social? Realmente foi uma pena isso não existir, mas existem alternativas. O que é que podemos fazer em relação a isso para a otimização social? Boa tarde a todos, ainda bem que me estão aqui a ver no nosso evento. Em relação àquilo que o Marco disse, para complementar, eu gostei bastante do que o Marco disse e para acrescentar isso. Eu só queria dizer que a parte do Google Authorship, que foi na semana passada, que desapareceu a foto de perfil no Google Authorship, no Google UK, e que depois foi propagado para os outros motores de busca. Agora, atenção, o Google Authorship não desapareceu por completo. O que desapareceu foi a foto de perfil associado ao Google Authorship. Portanto, ainda existe a byline, ou seja, a byline é a informação do autor. Portanto, isto vem do meio tradicional impresso, quando aparecia em artigos de jornal e de revistas, aparecia o byline, que quer dizer que é a fonte da agência ou do autor, que é a informação sobre o autor, o nome e a data e até a posição do escritor, e que foi transposto para o meio online, no qual depois o Google meteu a foto de perfil e depois a byline com a informação daquele autor para associar aquele conteúdo ao autor. Portanto, a foto de perfil desapareceu, mas ainda lá está a informação do byline nos motores de busca que mostra que nós somos o autor e que aquele conteúdo está agregado a nós. Nomeadamente aparece lá o nome do autor e aparece a data. Vocês pesquisem para um artigo que vocês fizeram, depois vão confirmar isso do byline. Mas foi uma ótima observação do Marco. E é uma coisa que eu também estou curioso para saber como é que vai funcionar a nível de taxa de cliques. Porque existe aqui uma certa incongruência da parte do Google. Porque quando isto começou, o Google tinha com certeza dados para dizer, e eu acredito na altura que era assim, que havia um maior CTR, portanto havia uma maior taxa de cliques ou click-through rate das pessoas que quando iriam pesquisar por algum resultado viam uma foto. Porque é um pouco normal nós termos. Portanto, mais atenção quando estamos a ver os resultados nos motores de pesquisa e no Google conseguimos lá ver aquele resultado e depois vamos clicar porque chama mais a atenção postar aquela foto associada àquele conteúdo. Agora, desaparecendo a foto, apesar de manter a byline, eu tenho curiosidade em saber como é que vai ser a taxa de cliques. E para acrescentar a esse ponto, eu já vi agora o Google dizer recentemente de que a taxa de cliques não é significativa, daí eu ter mencionado de congruência. Portanto, está um bocado confuso e eu acho que há uma certa incongruência da parte deles, que ao princípio dizia que ia taxa de cliques e tal, e agora parece que já Olha, não. eu só não percebo uma coisa, e para vocês dois é: porque é que a Google faz isto? É um tiro nos pés. Aparentemente é um tiro nos pés, porque, como o Marco disse, muita gente tinha Google Mais e utilizava fora. Aliás, eu comecei a usar a sério por causa do Google Mais, por causa das visitas, e consegui, só num dos sites, um até fraquito, mais 1.000 visitas por mês, só por causa disso, o Webmaster Tools dá para medir isso. Aparentemente é um tiro nos pés, ou não? Ou há aqui qualquer. Tem que haver aqui qualquer truque na manga, não é? Ou não? O que é que vocês têm a dizer, vocês dois que estão mais dentro deste assunto? Ou estão à espera de ver mais notícias para tirar alguma conclusão? Não é muito recente. Sim, na minha opinião é claramente a morte do Google Plus, por tudo aquilo que eu tenho vindo a ler. O que o João disse é verdade, portanto, a linha mantém-se, mas a linha não tem, não, do nome não tem grande visibilidade, portanto, acredito que aumentaria mesmo o CTR, que trabalhava o CTR, era claramente a fotografia.
Mas vamos poder acompanhar isso com... Vamos aguardar os próximos tempos, não é? A ver o que é que surge. João, desculpa ter-te interrompido. Já agora, queria só mostrar também aqui o nosso tag board, em que as nossas estrelas deste painel já estão a aparecer. Portanto, temos aqui já imensas pessoas a partilhar o evento, que estão a ver em direto, com os links, com fotografias, com imagens, e, portanto, aqui dos painéis anteriores, portanto, através do Twitter, do Instagram, do Vine, etc., o Google+, o Facebook, etc., aparece aqui tudo, usem a hashtag SMDay360, eu até vou passar aqui a imagem outra vez, portanto, se usarem esta hashtag SMDay360, aparece aqui no nosso tag board, onde todos podem ver o que todos estão a dizer, o que é interessantíssimo. Eu não sei se, João, não sei se querias acrescentar alguma coisa para concluir a tua apresentação. A tua apresentação? Não, esta questão. Esta intervenção, o Marco disse que, pronto, o que o Marco disse é verdade. Aquilo que era interessante... Não. Eu ia passar aqui uma pergunta do público antes de dar a palavra à Ana, de seguida, está bem? Porque estão a surgir perguntas relacionadas com o CEO e já que estamos a falar sobre este assunto, vamos falar. Tem aqui a Susana Ribeiro, que nos pergunta assim, a Susana Ribeiro tem feito muitas perguntas, já no outro painel também fez. É verdade que o CEO que preenchemos nas páginas do site, eu deduzo que seja os meta tags e outras informações relacionadas, já não tem tanta importância nos motores de pesquisa? Para vocês, para o João e para o Marco. Se calhar podes começar tu, Marco. Não, tem que ter sempre relevância, porque o Google faz um match entre aquilo que as pessoas procuram e aquilo que elas querem de facto encontrar. Portanto, sempre que nós fazemos uma pesquisa, a verdade é que aparece sempre a bold as keywords. Portanto, nós temos ali a relevância. E se as keywords não aparecerem, isto acontece muito, quem estuda bastante em termos de SEO, hoje em dia já não é o facto de estarmos em primeiro. Se nós tivermos bem os nossos títulos e as nossas descrições bem feitas, até podemos estar em segundo ou em terceiro, que mesmo assim vamos conseguir ser nós a ter as visitas. Portanto, o título e a descrição vão sempre ajudar a obter cliques e a posicionar melhor o site. Em termos de keywords, acredito que o título seja, de facto, o mais importante. A descrição já não necessita ter as keywords, tem de ser super apelativo. A pessoa lê aquilo e tem vontade de entrar no site, e mais do que vontade de entrar no site, tem vontade de comprar ou preencher o nosso formulário. Portanto, nós temos que passar logo ali a mensagem, é a oportunidade de ouro que nós temos da pessoa ler e entrar no nosso site e depois concluir a ação. Portanto, tudo o que é meta tags, title, eu aqui só retaria mesmo as meta keywords, que de facto o Google não lê. Mas o título e a descrição, claramente, sim. É sempre obrigatório preencher. Temos de ter um título e uma descrição diferente em todas as páginas do nosso site. Ou seja, devemos preencher em todos e não ter as mesmas em todos. Portanto, um título e uma descrição diferente em todos. Muito bem. João, não sei se queres acrescentar alguma coisa. Para acrescentar ao que o Marco disse, pronto, tudo isso é importante. Eu acho que todos os bocadinhos são importantes. Se a otimização que nós fazemos dentro do site, há quem diga que talvez possa não ser tão importante como aquela que fazemos fora do site, se nós pudermos fazer todos os bocadinhos depois vão adicionar e vão agregar para o valor total. Portanto, onde nós pudermos e soubermos fazer, ou tivermos alguém que nos possa ajudar nesse sentido, então vale a pena fazer, não vale a pena descurar esse aspecto se conseguirmos aprofundar na parte do on-site e na parte do off-site. Portanto, concordo. Muito obrigado. Bem, as pessoas que nos estão a ver em direto continuam a aumentar. Já temos 164 pessoas a ver-nos agora em direto. É muita gente. Já agora apelamos a quem nos esteja a ver que possa partilhar o vídeo para chegarmos ainda a mais pessoas. Vamos tentar chegar aos 200 em direto. E agora vou passar a palavra... já agora, antes de passar a palavra a Ana Mendes, vamos ver aqui como é que está o nosso tech board. Já temos aqui mais citações. Aqui do Marco já está a aparecer. Rui Nuno Castro está com dois computadores, dois monitores a acompanhar-me. É impressionante. Deixa-me ver aqui. Tem aqui uma citação tua, Marco. Tens que ter cuidado com aquilo que dizes, que se transforma em citações.
uma citação que nos diz: tudo o que são preferências sociais acaba referências sociais acaba por nos ajudar a posicionar os nossos sites. Concordas com este senhor? Concordo em bastante. Agora não há alternativa, já está aí a imagem, não é? Exatamente. Agora, Ana Mendes, vieste-nos falar sobre publicidade no Facebook. Olá. Otimização para o Google é importante, mas fazer publicidade no Facebook é um bom investimento, não achas? Acho que sim. Antes de mais, eu queria dizer boa tarde a todos e queria começar por contar uma pequena história. Exatamente há quase três anos, em julho de 2011, eu estava online a assistir a uma conferência de social media organizada pelo Social Media Examiner e perguntei ao Michael Stelzner se estava mais algum português online. E o Michael Stelzner respondeu: sim, há um português online e chama-se Vasco Marques. Eu não sabia quem era o Vasco Marques, fui à procura e foi assim que eu lhe pedi amizade. E é desde julho de 2011 que eu sigo o Vasco e queria-te dizer que tenho aprendido muito contigo e acho que, sem dúvida, queria-te agradecer por todo este evento e acho que és, sem dúvida, uma pessoa de referência no nosso panorama dos social media em Portugal. Por isso, antes de mais, obrigada. E faz agora 3 anos que estamos juntos a acompanhar-nos nas redes sociais. Éramos os dois únicos portugueses que não tínhamos nada a que fazer, não é? Que fomos aquele evento online. Mas foi fantástico. Também foi lá que eu comecei também a aprender nesta área. A gente temos que aprender com todos, temos que começar por algum lado. E nesta área estamos sempre a aprender. E, aliás, este evento é prova disso. Estamos aqui todos nesta área de partilha. Obrigado por essa história, porque realmente foi assim que nos conhecemos. Foi muito giro. Foi no grupo do LinkedIn, acho eu, que ele colocou lá. É verdade, no grupo do LinkedIn. Depois adicionamos e começamos a conversar. Lá nos conhecemos. E eu fiquei muito a saber bem que eras de Braga. Bom, otimização da publicidade no Facebook implica também ter a noção de que não devemos apenas fazer publicidade no Facebook. Não nos devemos esquecer que o ciclo de compra de um produto ou serviço tem várias fases e, de facto, na fase da intenção da compra, o Google AdWords, o investimento em anúncios na rede display, continua a ser importante. O investimento em publicidade no Facebook, se calhar, faz-se numa fase anterior no ciclo de compra em que nós queremos nos dar a conhecer. Queremos gerar buzz à volta do nosso produto e nosso serviço e queremos gerar, sobretudo, tráfego para o nosso website. De qualquer maneira, eu estive numa conferência com um representante do Facebook e achei engraçado uma coisa que disseram, que foi que os nossos melhores fãs vão ser sempre os nossos clientes, ou seja, todas aquelas pessoas com quem nós estabelecemos uma relação no offline ou no nosso site de e-commerce, por exemplo, e que depois, mais tarde, nos virão a apoiar nas nossas comunidades digitais, especialmente também no Facebook. E o Facebook tem-nos dado pistas muito importantes de como, de facto, quer que nós desenvolvamos a nossa listagem de e-mails e em como quer que nós aumentemos o tráfego dos nossos websites. Porquê? Porque veio criar duas coisas importantíssimas: as custom audiences, ou seja, a possibilidade de eu pegar na minha listagem de e-mails, fazer upload dela no Facebook e direcionar uma campanha de publicidade para os meus clientes ou leads que já tenho angariados ao longo do tempo. E vai criar outra coisa muito importante, que são as website custom audiences, ou seja, a possibilidade de eu poder fazer retargeting a quem visita o meu site, mas por alguma razão não finalizou a compra. Portanto, recapitulando, o próprio Facebook está-nos a dizer que nós não devemos, de maneira nenhuma, abandonar duas disciplinas tradicionais do digital que são importantíssimas, que são a boa gestão de um sistema de e-mail marketing e a nossa pegada digital, a montante, que é um website dinâmico, robusto, otimizadíssimo e, sobretudo, com conteúdos super interessantes. De maneira que esta mensagem está a ser dada pelo próprio Facebook, em como nós não nos devemos focar apenas na criação de conteúdo exclusivamente dentro do Facebook. E eu acho que, pela minha experiência como formadora, o que eu sinto nas PMEs é que não têm as suas listagens de e-mails organizadas e pelo que não podem utilizar esta ferramenta e não estão a investir na construção do seu website. Porquê? Porque muitas PMEs têm sites que não mexem há muito tempo e que não estão desatualizados nem otimizados. De maneira que, eu penso que 2014 é um ano para nós repensarmos a nossa gestão de esforços
E para além do investimento em publicidade, que é muito importante, acho que devemos investir nas infraestruturas dos nossos negócios no digital, especialmente num sistema de gestão de conteúdos que seja razoável, que seja fácil de gerir pelos gestores de comunidade. Não sei se queres fazer alguma pergunta, eu falo muito. Quero, tenho muitas perguntas para fazer. Este hangout vai ser 3 horas. Ora, temos aqui já algumas perguntas que nos estão a fazer relacionadas com o CEO. Eu vou já colocá-las ao João e ao Marco, mas já antes disso eu gostava de fazer mais algumas perguntas que têm feito muito, não hoje aqui neste hangout, mas têm feito muito nas redes sociais, não é? Então, são duas questões que vou fazer. Primeiro, queria te perguntar que é, falaste aí na criação das listas de e-mail, em que uma das formas de se fazer é através da publicidade no Facebook. Que tipo, aliás, o Facebook tem agora muitos tipos de publicidade, não é? Que tipo, há algum tipo de publicidade em particular que tu recomendes por ser mais eficiente? Quando digo mais eficiente ou ser mais neste barato, momento há um ou formato, segmentar melhor, o que é que tu neste recomendas momento para criar listas de e-mail? Há um formato publicitário que eu recomendo, que é a utilização de um pequeno vídeo, um video ad. No fundo é um post com um vídeo que nós criamos na nossa página e que é direcionado ou para o nosso canal do YouTube ou para o nosso website, e onde fazemos aterrar os nossos leads em landing pages, onde idealmente vamos oferecer algo importante para captarmos os leads para futuros contactos. Esse é, digamos assim, o formato que neste momento está a ser mais utilizado. Olha, Ana, desculpa, antes de continuar, já agora queria te fazer uma pergunta. Já agora que falas no vídeo, tenho feito várias experiências numa das páginas e, curiosamente, não sei se é coincidência ou se existem aqui outras variáveis, e às vezes nunca se sabe, não é? Por isso é que as experiências são importantes. Mas tenho reparado que o vídeo, também porque partilho muitos vídeos, mas tenho reparado que o vídeo tem conseguido um alcance muito grande. Sem dúvida. Verdade. Isso faz parte mesmo das alterações do algoritmo do Facebook? Tens tido essa experiência, esse feedback? O Facebook, num comunicado de imprensa que fez, no Facebook Newsroom, veio dizer que, como o vídeo é um formato menos comum, menos utilizado pelas empresas, pelas páginas profissionais, que em termos de algoritmo iria dar mais visibilidade aos conteúdos vídeo. Mas atenção, temos de fazer o upload diretamente para o Facebook. Não quer dizer que eu não recomendo que não publiquemos o mesmo vídeo com o link para o YouTube e com o upload feito para o Facebook. Uhum. Mas o benefício do algoritmo é dado quando nós fazemos upload direto, que demora um bocadinho, mas compensa. E depois temos estatísticas do vídeo, se fizermos o upload direto, nomeadamente quanto tempo de visualização é que o vídeo teve em média. Uhum. Já agora uma outra pergunta relacionada com os vídeos, que é, já estão a surgir também muitas perguntas Facebook no YouTube, que é, há alguns vídeos que reproduzem automático, só os de Facebook então, não é? Sim. E os que eles considerarem relevantes também, mas só os do Facebook. Neste momento o Facebook diz que os video ads em autoplay ainda estão em teste, e só para algumas marcas de maior dimensão é que, quando nós estamos a fazer scroll down no feed de notícias, o vídeo passa automaticamente, ainda que sem som. Para termos acesso ao som, teremos de fazer um clique. O Facebook também veio dizer, para não nos preocuparmos, porque o upload é sempre feito quando nós, com os nossos smartphones, tablets, estamos em zonas do Wi-Fi. Isto para não haver um consumo indevido de dados. De qualquer maneira, ainda não está disponível para todos a possibilidade de ter vídeos em autoplay. Eu faço a pergunta porque há algum tempo atrás eu estava no tablet, eu acho que foi o único sítio que houve no tablet e no smartphone, e estava a passar por cima e fizeram autoplay, mas nunca mais me aconteceu, portanto, deve ter sido alguma experiência. Eu nunca vi nenhum ainda. Muito bem. Eu vou passar agora para o público. Temos aqui algumas perguntas do público. Posso começar pela está a perguntar sobre o pixel de conversão, o conversion pixel na publicidade. Queres explicar o que serve e em que caso podemos utilizar? O pixel de conversão é uma funcionalidade muito interessante e que está ainda a ser pouco utilizada. Consiste na possibilidade. Eu estou a ouvir com um bocadinho de ruído. Sim, João, eu penso que estás com ruído de fundo. Tenta eliminar, por favor. Penso que estava alguém a falar no espaço do João.
Ana, podes continuar, já desapareceu. O pixel de conversão é uma técnica, é uma ferramenta muito útil que nos permite criar um pixel de conversão em função do objetivo que nós queremos medir na nossa campanha de publicidade. Vamos supor que eu quero medir o número de pessoas que se registram no meu website quando eu faço uma campanha, em consequência da campanha. Então, o pixel não é mais do que um pequeno código HTML que se copia e cola na página de destino onde nós vamos querer medir a eficácia da nossa campanha. No fundo, o Facebook criou o pixel de conversão para retirar as dúvidas em relação ao retorno do investimento das campanhas. Assim, nós, os gestores de comunidade, podemos dizer que esta campanha gerou X número de contactos em função da própria campanha em si. E, de facto, isso permite-nos, no final da campanha, avaliar a sua eficácia. Muito bem. Acho que foi uma boa explicação. Agora, vamos a algumas perguntas de SEO. Já agora, tem aqui um comentário que eu acho interessante. Bind Tuning diz-nos que é uma falha, eu acho que não é uma falha, é uma feature, uma funcionalidade, e é de propósito. Diz-nos que o Facebook não tem isso. Algo que o Twitter e, aliás, o Google+, o Pinterest permitem. Eu acho interessante os GIFs, o problema é que se não for usado com profissionalismo pode estragar um bocadinho a presença da marca, mas pronto, fica aqui o comentário do utilizador. Em relação a perguntas do SEO, vou voltar aqui para trás, tinha aqui várias, que era o João Pedro Ramos, diz que os altos das imagens também podem ajudar na otimização, portanto, naturalmente. Uhum. Mas tenho aqui uma pergunta do Pedro Vieira, que é, para além dos meta tags, titles, redes sociais, o que é que pode fazer mais para otimizar uma loja online? Daí a resposta a seguir do João Pedro Barros foi o alt tag das imagens. Mas, Marco, queres acrescentar mais alguma coisa? Certeza que existem milhentas coisas que podem fazer, mas podes ir às mais relevantes. Certo. As lojas online são, de facto, aquelas que são mais, não diria mais complexas, mas que não têm tanta falta de conteúdo, ou seja, à partida são sites mais estáticos, em que nós vendemos o produto, portanto não falamos muito sobre ele. Em termos de social media, uma boa estratégia é nós termos, além do site, termos ao lado também um blog. O blog vai ser dinâmico, onde nós vamos poder falar sobre os nossos produtos, os nossos serviços, e depois vamos poder fazer referência aos mesmos. E, inclusive, é uma coisa que funciona muito bem. Tanto em termos de social como de SEO, portanto, as duas estão ligadas hoje em dia. Ao nós termos um blog, podemos escrever artigos que serão facilmente partilháveis, como o top de 10 melhores produtos que nós temos na nossa loja, por exemplo. À partida, isso será algo que vai trazer mais referências para o nosso site e, por consequência, também é o aumento do ranking. Depois existem N outros fatores mais técnicos. Se nós tivermos um site de e-commerce e ele for também um site multilanguage, portanto, com vários idiomas, existem vários códigos que nós temos que utilizar. O mais conhecido é o alternate tag, para nós não termos títulos e descrições duplicadas. Mas isto, de facto, é muita matéria. A minha sugestão, neste caso, e para juntar aqui as duas vertentes do SEO e do social media, seria a construção de um blog, portanto, algo que nós conseguíssemos alimentar numa base diária ou semanal, e com referências aos nossos produtos e serviços. Coisas que funcionam bem, são tops. Todas as pessoas adoram partilhar os 10 produtos mais vendidos, os 10 melhores sítios para viajar. As pessoas adoram este tipo de conteúdo. Portanto, era a sugestão que eu faria em termos de... Sem dúvida, uma boa sugestão. E realmente, também da experiência que eu tenho, ignoram o blog, que é uma coisa básica, mas é uma bastante forma de conteúdo. Acho que é uma excelente sugestão. Muito eficiente. João, queres acrescentar alguma dica? Sim. Marco, boa intervenção. Acho que é importante as pessoas colocarem para a secção do blog e não só ter a questão do blog, mas também colocar lá artigos que sejam educacionais e que agreguem mesmo valor para as pessoas. Porque pode haver aquela questão das pessoas
agora vão meter um blog, mas vão meter escrever artigos só para os motores de busca. Não escrevam para os motores de busca, escrevam para as pessoas. Quando nós agregamos valor de uma forma autêntica e genuína, nós estamos a agregar valor para as pessoas, e quando nós estamos a educar, a informar e até a entreter, as pessoas gostam, vão partilhar aquilo de forma mais natural. E eu acho que é importante nós prestarmos atenção à parte dos titles, títulos e não sei o quê, meta-tags, mas reparem que a otimização on-site, e Marco, tu sabes isto muito mais do que eu, só para adicionar, a parte técnica, essa parte técnica é uma coisa que não tem uma barreira de entrada grande, é uma barreira de entrada é pequena. Portanto, mais importante do que essas coisas, que também devem ser feitas, é nós temos conteúdo evergreen, temos conteúdo que agregue valor para as pessoas, que acrescente valor para as vidas delas ou para aquilo que elas querem obter a nível pessoal ou profissional. Faz-me lembrar um grande orador, um grande mestre de vendas, que é o Zig Ziglar, talvez vocês saibam o que ele era, que ele dizia que quando tu consegues fazer com que as pessoas obtenham aquilo que elas querem, tu vais obter também na vida aquilo que tu queres. Portanto, é importante fazer isto de uma forma genuína e apresentar conteúdo, não tanto para os motores de busca ou estar a fazer aquelas coisas dos títulos, que também é importante, mas acrescentar valor através de artigos que façam o mesmo sentido e que ajudem o nosso público-alvo, o nosso público e o nosso nicho ou segmento de mercado. Portanto, isso vai fazer com que o nosso conteúdo seja partilhado de uma forma mais natural e que nos estamos a singir nas coisas técnicas. Portanto, o blog é sim muito importante e também é importante capturar as pessoas que têm interesse naquilo através de ícones de RSS, já agora estou a entrar na parte da otimização social, ter ícones de RSS de compartilhamento no final dos nossos artigos e ter uma caixinha para fazer o opt-in de e-mail, se a pessoa tiver gostado do nosso artigo, para que ela consiga receber outras futuras atualizações de outros artigos que agreguem valor que venham da nossa parte. Portanto, isso deve ser posto no final do artigo, e há quem ponha até em pop-ups, mas isso é um bocadinho, bem, isso é uma matéria que pode ficar para outra vez, e também meter na barra lateral. Portanto, estas coisas são importantes. Quando uma pessoa acha interesse, nós, se possível, vamos ficar com ela para que consiga-nos agregar valor, não só agora, mas também para outras vezes. Muito bem, muito obrigado. Agora, para terminar, nós estamos mesmo a terminar aqui este nosso painel, dentro do nosso timing. Isto haveria aqui pano para mangas, como se costuma dizer, e há aqui bastantes comentários, mas certamente vocês vão colocar mais questões e os oradores, dentro do possível, vão depois responder diretamente nos comentários do vídeo. Eu fazia só uma última pergunta à Ana, até porque faz todo sentido, que é perguntaram, há bocadinho eu estava nos comentários, estava a dizer, partilhem este vídeo com o hashtag SMD360. Perguntaram, faz sentido utilizarmos o hashtag no Facebook ou com alguma intensidade? Ana, o que é que... Eu queria te pedir para responder essa pergunta. E em que medida é que tu achas que se possa otimizar, se é que podemos assim dizer? Eu queria te pedir para responder essa pergunta e para dar 3 dicas finais. Em relação ao hashtag, a minha recomendação é que cada marca se aproprie do seu próprio hashtag e deverá, eventualmente, caso seja uma marca que não tenha, ou um projeto que não tenha ainda notoriedade do seu nome, como empresa ou como projeto, crie um hashtag engraçado e incentive a utilização desse hashtag de forma cruzada entre várias redes sociais, nomeadamente utilizando esse hashtag não só no Instagram, mas também no Facebook e ou no Twitter e ou no Pinterest. Ou seja, por forma a que haja uma utilização uníssona do mesmo hashtag. E nós, atualmente, no motor de pesquisa, é um exercício que eu faço muitas vezes, nós podemos, em consequência do Graph Search, colocar a hashtag e qualquer coisa, irmos à procura, uma keyword, irmos à procura de todos os posts públicos que foram publicados com esse mesmo hashtag. Portanto, é também uma fonte de informação. Outro conselho que eu dou é que utilizem o Twitter para procurarem hashtags que estão trending, que estão a ser utilizados fortemente pelas comunidades e trazerem esse mesmo hashtag para o Facebook para capitalizar o facto de estar a ser muitíssimo utilizado naquele momento. Sem dúvida que o hashtag é um excelente agregador entre várias redes sociais e permite-nos facilmente realizarmos um passatempo em que pedimos à nossa comunidade, por exemplo, para mostrar uma fotografia com determinada hashtag no Instagram, e podemos depois também ir à procura desse mesmo hashtag noutros utilizadores que eu tenho utilizado no Facebook. Portanto, recapitulando, é uma excelente ferramenta que também deve ser utilizada no Facebook. O que eu não recomendo é a hashtagomania,
com palavras que não fazem sentido nenhum, só para que a legenda da publicação pareça cool ou engraçada. Isso acho que é um bocadinho contraproducente. Gostava só de terminar, antes de terminar, gostava só de dar duas dicas importantes. Passámos muito tempo a querermos conquistar muitos fãs. Calhar 2014 é o ano de trabalharmos e de comunicarmos bem com os fãs que já temos. Muitas vezes estamos sempre à procura em fazer campanhas de publicidade para captar uma comunidade maior, maior e maior. E, de facto, a nossa comunidade também tem um potencial interessante de conversão ao nosso negócio e com uma vantagem é que o custo de contacto junto da nossa comunidade de fãs pode ser bem mais económico em Facebook Ads. Portanto, é importante não esquecer. Segunda grande dica, direcionar as nossas campanhas no Facebook para as nossas listagens de e-mails ou para todas as pessoas que estão no nosso site e que não finalizam compra. Porquê? Porque essas pessoas já nos conhecem, já têm uma predisposição natural para interagir connosco e, portanto, é natural que se façam fãs do nosso projeto mais facilmente. A terceira dica é que se colocarem o Facebook em inglês, eu ainda não tenho na opção em português, mas em inglês, na parte de gestão de anúncios, há agora uma ferramenta fabulosa que se chama Facebook Audience Insights, que nos permite conhecer de forma muito precisa e muito detalhada como é que é a nossa base de fãs. É uma ferramenta fabulosa que podemos utilizar para conhecer melhor a nossa comunidade. Eu ainda só tenho disponível na versão English US. Outra, para terminar, a terceira dica. Vem aí uma grande alteração. Os anúncios na barra lateral direita vão voltar a ter uma proeminência fantástica, vão passar a ser cerca de 2 a 3, pelo que aquilo que se dizia até há pouco tempo, de que já não valia a pena fazer anúncios na barra lateral direita e apenas no feed mobile ou desktop, vai deixar de ser verdade. Vão ser anúncios com uma visibilidade muito forte e muito interessantes, especialmente para captarmos tráfego para os nossos websites. Portanto, fica aqui a dica. Penso que é tudo. Obrigada pelo convite. Vais convidar na Excelentes dicas. São informações muito, muito valiosas. Muito obrigado. As pessoas já estão a perguntar por ti nos comentários. Podes ir lá depois responder. Perguntar informações tuas. Bem, olha, eu gostaria de estar mais tempo a falar convosco. Já esgotamos o tempo e vamos ter outro painel já de seguida. Ana Mendes, muito obrigado pelo teu conhecimento. Obrigada. Alexandre, muito obrigado também pela tua contribuição, foi excelente. E Marco, obrigado. Como sempre, também foi excelente a tua experiência, a tua grande experiência nesta área. Muito obrigado, foi um prazer. Adorei estar convosco. E vamos passar de seguida ao próximo painel. Portanto, vejam no nosso Facebook, do Marketing Digital 360, no nosso canal do YouTube ou site oficial, Social Media Day 360, podem ver informações. E vou passar agora a imagem do próximo painel que vai intervir de seguida. Obrigado. Obrigado, adeus.